Olá, Nortelungos, Nilfgaardians e Psychos, tudo bem com vocês? Temerian aqui na área trazendo mais um vídeo de Cyberpunk 2077. E no vídeo de hoje falaremos sobre a música e a trilha sonora de Cyberpunk. O Vale fez um resumo das notícias que fala sobre música em Cyberpunk e traremos estas a vocês agora. Então vamos lá! A trilha sonora de um jogo é parte fundamental para a ambientação e a imersão em seu universo. Podemos citar como exemplo The Witcher 3, que tem uma trilha sonora fantástica. Em Cyberpunk 2077 não será diferente e já temos várias pistas de como serão as músicas do jogo. De acordo com o primeiro teaser e o trailer da E3, já podemos ouvir umas músicas eletrônicas. Esse tipo de música imprime muito a sensação futurista, porém foi informado que, além de música eletrônica, teremos punk rock e outros gêneros. Um usuário de Reddit perguntou mais sobre as músicas que podemos encontrar no jogo e o próprio perfil oficial de Cyberpunk da CD Projekt Red respondeu a este. Abre aspas. Nós estamos casando o cyber com o punk. Estes são nossos dois pilares principais para a direção da música. Cyber está focado em uma textura sônica da partitura. Nossa paleta de sons é crua, suja, sintetizada e às vezes futurista. Punk é sobre a atitude da música, sobre rebelião, coragem, a impulsividade. Night City é vislumbrante com suas cores e com sua música. Nós não estamos nos limitando a gêneros específicos. Ao invés disso, nós estamos imprimindo vários tipos de estilos para construir uma mistura única, guia a narrativa e fornece camadas adicionais do contexto para a história. Fecha aspas. Anteriormente, a CD Projekt Red havia falado sobre uma banda no mundo de Cyberpunk chamada Lizzy Weezy e os Meta The Wervs, do qual Lizzy Weezy era o único membro humano da banda. Ou seja, vai ser uma loucura isso, né? Provavelmente teremos ciborgues, androides, alguns humanos e até robôs nas bandas. Vai ser uma coisa muito sensacional ver essa diversidade na própria banda. Um tempo atrás foi informado que dois membros da banda Guns N' Roses estão trabalhando na trilha sonora de Cyberpunk 2077. Estes são Brian Mantia e Melissa Reese. A dupla trabalha como compositoras para o jogo. Brian, na verdade, é ex-integrante do Guns e tocou bateria na banda, enquanto Melissa Reese é a atual tecladista. Em uma entrevista, o Brian afirma, abre aspas, "Estou me concentrando principalmente na composição estes dias. Adoro o conceito de música e imagens. Também estou trabalhando na trilha sonora do jogo Cyberpunk 2077. Esse projeto em particular tem sido um pouco desafiador porque os desenvolvedores estão procurando músicas que nunca foram ouvidas antes. Se isso faz algum sentido, eles estão procurando músicas que seriam feitas no ano de 2077. Eu estou envolvido com isso porque eu realmente amo o ruído branco, que é um som em frequência, tipo quando a TV tá fora do ar. E acho que é onde a música estará dentro de 60 anos a partir de agora. Basicamente, é cada frequência dentro do alcance da audição humana. De qualquer forma, eu realmente estou indo fundo na experimentação desse projeto." Fecha aspas. Algumas das obras que essa dupla aí do Guns já fez para jogos de videogame são Infamous Second Son, Brian fez junto com a Melissa, Infamous 2, Brian fez junto com a Melissa também, Guitar Hero 2, o Brian fez sozinho,
e Bloodborne a Melissa fez sozinha. De acordo com nossos parceiros do Cyberpunk 2077 Brasil, curtam a page deles também. O link está na descrição. Eles têm não só a page, mas um site muito bacana que fala só sobre Cyberpunk. Dá uma olhada lá. O DJ Hyper é um DJ britânico, produtor e remixer, conhecido por seu uso liberal de baixo, guitarras e vocais intransigentes, intensos. Em 2013, DJ Hyper lançou o seu álbum mais vendido até hoje, chamado Lies, onde ele experimentou o poder dos elementos dinâmicos e de strings. O álbum recebeu aclamação mundial de artistas, blogueiros, etc. Em 2014, Hyper lançou uma reinterpretação orquestral de 8 faixas em destaque no Lies para criar Symphony of Lies em colaboração com Chris White. Em 2018, spoiler do álbum Lies foi destaque no trailer da E3 do jogo Cyberpunk 2077. Então, sabe aquela música de fundo? É na verdade do DJ Hyper. Spoiler, essa música de fundo que vocês estão vendo agora. Curtam esse som aí, vai. Ah, entrem também no grupo do Facebook do Cyberpunk 2077 Brasil pra ficar por dentro de tudo que rola nesse mundo e fazer parte de diversas discussões também. O link tá na descrição. Estão fazendo um resumo de tudo que a gente falou aqui, que a gente já viu. A gente sabe que vai ter música eletrônica, só que vamos ter diferentes tipos de sons, ainda não revelados. Temos apenas dicas, né? Mas a gente pode ter uma noção. E essa trilha sonora vai ser muito caprichada e muito diferenciada. Quem aí não tá ansioso pra ouvir, né? O que que essa Deep Purple Red tá tramando? A gente espera coisas muito boas deles, porque, afinal, como eu já tinha dito, eles sabem fazer muito bem trilhas sonoras e dar uma ambientação incrível para os seus jogos, e The Witcher é uma prova viva, não é mesmo? Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa aquele like se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e peça mais vídeos e sugira mais vídeos também que você quer ver aqui no Vale do Pontar, seja de Cyberpunk, de The Witcher ou alguma coisa relacionada ao universo de The Witcher também, beleza? Então valeu galera, falou, tamo junto e até mais.